Olá, queridos estudantes. Encontramos novamente com novo tópico. Espero que vocês estejam sempre animados com aulas de biologia. O nosso tópico hoje é Teia alimentar ou rede alimentar. Estudante Cira, Sema consegue ona construir cadeia alimentar e a aula cadeia alimentar nien? Parabéns, ba imi nebe consegue halo ona, no basira nebe sidauk, bele halo. Bangira ita kulia kona ba ekosistema, ita sempre rona termo ruane. Kadea alimentar, no teia alimentar. Ia ima balung hanoin katak, termo ruane hanisande. Mai belae. Seras vivusira ia relasan ba malu no termo ruane uza ba buat nebe lahanesan. Mai itahre hamutuk. Cadeia alimentar é uma sequência linear de transferência de matéria e de energia em um ecossistema, ou seja, uma sequência de organismos servindo de alimento para outros. Cadeia alimentar nebe forma estrutura complexa e tahanaran teia alimentar ka rede alimentar. Teia alimentar é um conjunto de cadeias alimentares interligadas entre si. A teia alimentar representa as muitas relações entre os organismos de um ecossistema. Katak e a ecossistema laran e a cadeias alimentares barak tambah produtor hanesan aihoris laos hande tusi animal spesie ida. Atu hatene klaru liu, mai itare ilustrasaun tuir mai nebe hanesan mos exemplu ida. Ilustração idane, hatudo exemplo teia alimentar ia ekosistema ruman yelaran. Produktor sira, hanisang aihoris, laos deit hangusi spesie animal ida. Laos deit gafinyoto, mai be belemos hangusi lagarta, formiga, no esquilo. Hanisang moso konsumidores seluk tuirmai. No fin, quando espesie sirane mate hotu, maksei barai, ka se decompõem os decompositores sira nebe moris e harailaran. Baseia ba itania tópico ohin, ia exemplo ne, semak belesura ia cadeia alimentar hira, ne tepse ba imi atusura no foha tene nia resposta ba imi nia professor biologia. Obrigada ba imi nia atenção e ateza.